Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, o seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Gente, olha só, tô aqui no condomínio Lagos Park Shangri-La. Quero te mostrar essa casa maravilhosa, uma casa com preço especial. São 260 metros de área construída, 457 metros de terreno. E ela tá com preço promocional de R$2.400.000, 4 suítes, mobiliada, decorada, não sai nada da casa. Aqui na entrada dela, gente, ó, pé direito alto, aqui entrada social. Aqui abrigo para dois carros, gente, ó. Olha que maravilhosa esse lugar aqui, gente. Olha só, todo verde, um espaço muito bacana. Todos esses vídeos aqui, abre o outro, atrás é a piscina. Então tem uma área de lazer maravilhosa a casa. Eu vou entrar pela porta da frente para você, então, ver mais aqui da casa. Olha só, então seja bem-vindo a uma excelente casa no condomínio Lagos Park. Pé direito alto aqui na entrada. Aqui já tem um hallzinho de entrada, gente, maravilhoso aqui, ó. Uma poltrona, prontinho, tudo fica aqui, não sai nada da casa. E ela tá com preço promocional. Essa casa aqui vale tranquilamente em torno de 3 milhões, 2.800, poderia pedir por essa casa, mas ela tá vindo por 2.400. Aqui então o Living Star, lareira, televisão fica, tá, gente? Televisão da LG. Aqui a gente tem acesso aos dormitórios de cima, já vamos subir. Deixa eu te mostrar aqui a parte de baixo. Sala de jantar aqui, gente, ó. Ali tem mais um armário estilo móveis envelhecido, né? Mas não é velho, tá bom, gente? É só o estilo, né? Aqui uma cozinha, tá, gente? Uma cozinha com uma bancada de granito aqui, travertino. Aqui também branco absoluto, fogão cooktop, forno, micro, geladeira. Aqui do ladinho da cozinha, gente, ó, área de serviço. Uma área de serviço bem espaçosa, bastante armário, tá? A gente tem até uma secadora aqui já, máquina de lavar. Aqui do outro lado aqui da cozinha, acabei não filmando, bastante armários aqui, gente, ó. Não vou abrir que a casa tá, é particular, então, né, gente? Então, olha só, antes de eu te mostrar uma das áreas mais lindas da casa, deixa eu te mostrar aqui, então, lavabo e uma suíte térrea que a gente tem aqui. Aqui é o lavabo da casa, gente, ó, que maravilhoso. Vou ligar a luz aqui, ó. Prontinho, não precisa fazer nada, bem decoradinho, bem bonito esse lavabo. Aqui a gente tem, então, a primeira suíte, tá, gente, ó. Uma suíte e uma cama de casal. Todas as suítes com ar-condicionado. Aqui tem uma janela pra rua, bem arejado aqui. Outro armário, tá, gente, estilo envelhecido. Aqui o banheiro social, gente, ó, maravilhoso. Banheiro social, social não, banheiro dessa suíte, bem grande. Inclusive é a gás, chuveiro a gás. Agora sim, vamos conhecer então a área social aqui, a área de lazer, na verdade, dessa casa, que é maravilhosa. Olha o tamanho desse living aqui, um segundo living star, gente, ó, uma mesa de jantar, uma salinha de contemplação, uma sala de leitura, né? Todos esses vídeos aqui rebatem, abrem, são estilo europeu, toda essa parte aqui. E também toda aquela parte ali, ó. Então você, meu cara amigo, gosta de música, você vem com o carro até ali, abre tudo, bota o som ali, interage aqui com a piscina, né? Eu não gosto de som automotivo, mas se você gosta, essa casa é ideal para você. As espreguiçadeiras ficam, a piscina aqui está sendo limpa agora, já está sendo tratada, vai ficar prontinha para quando você vier ver ou tomar posse da casa. Tem cascata, três estilos ali. E a piscina é aquecida, olha que maravilhosa. E aqui, gente, ó, olha o espaço gourmet dela. Uma outra mesa maravilhosa aqui, de granito, meu caro. São Gabriel preto aqui. Olha que linda essa mesa aqui, gente, ó. Terreno bem aproveitado. Aqui mais um espaço gourmet, gente, ó. Churrasqueira, aqui a gente tem um forno. Aqui a gente tem uma torneira com água quente. Micro-ondas aqui também. A churrasqueira aqui é uma paejeira, gente, também, ó. Só colocar aqui a grelha. Tá ali, uma geladeira novinha, Brastemp, bastante armários aqui. E olha só que interessante aqui, gente. Aqui a gente tem também um fogão por indução. Então dá pra fazer vários pratos maravilhosos aqui, de frente pra sua piscina, de frente pra área de lazer. Casa maravilhosa, né? Gente, 2 milhões e 400 é um ótimo preço num condomínio de luxo desses. Deixa eu te mostrar agora a parte, então, gente, de cima da casa, que são mais três suítes que a gente tem lá. Vamos comigo? Vem cá que eu quero te mostrar. Aqui tem uma abertura lateral, gente, ó, que chega com os carros aqui. Maravilhoso isso aqui. Vem cá. Vamos lá que eu vou te mostrar. Ó, aqui tem mais um living, que dá pra fazer um home office, mais um mezanino, na verdade, né? Dá pra fazer um home aqui.
Olha que bacana esse espelho, gente, ó. Olha que estilo, ó. Parece que quando você vem aqui, parece que, tipo assim, a bruxa vai aparecer e falar contigo, espelho, espelho meu. Tem alguém mais pobre do que eu? Tô brincando, tá, gente? Tô brincando. Tem que brincar, né, gente? Tem que ser feliz, né? Olha só, vamos acessar essa daqui. Vem cá. Cama de casal, split, armários aqui também, gente, ó. Quem gosta desse estilo, ó. E o detalhe desse quarto, olha que bacana, ó. Janela em cima do pergolado, hein? E a vegetação aqui, gente, ó. Na janela do seu quarto. Maravilhoso, né? E aqui o banheiro dessa suíte, gente, ó. Olha que lindo, ó. Banheiro separado aqui do box. Diferente, né? Ó, três janelas ali, bem iluminado aqui. Maravilhosa essa casa aqui, gente. Pelo preço que ela tá, meu caro, é um baita negócio aqui. Aqui mais um banheiro, então. Mais uma suíte. Uma cuba, sobre a cuba de madeira. Olha só, o espelho também. Estilo envelhecido. Aqui uma cama de casal. Televisão. Aqui atrás a gente tem uma sacadinha. Todas as duas suítes de trás aqui se interagem por essa sacada. Eu vou te mostrar a suíte principal agora. E vou te mostrar também o terraço, tá? Acabei de entrar na suíte principal. Aqui a gente tem um close, gente, ó. Maravilhoso, ó. Bastante espaço pra você tá guardando as suas coisas aí, né? Botando aquele look maravilhoso. E aqui, então, acesso ao banheiro. Olha só, estilo mais escuro. Aqui tem um granito também, gente, ó. Preto, rajado. Não sei qual que é esse aqui, acho que é o Nero. Aqui também, gente, ó, prontinho. Não precisa fazer nada. Tudo revisado, tudo funcionando, prontinho para entregar para você, tá bom? A casa tá com ótimo preço. Vale a pena você vir olhar essa casa. Por mais que você não conheça o condomínio, vem ver essa casa, conhece o condomínio. É um dos condomínios mais consagrados aqui de Atlântida. Bairro nobre de Shangri-La. Ó, aqui tem um sacadinho, terraço, gente, ó. Olha que maravilhoso aqui, ó. Aqui é o salão de festa. Você pode até construir aqui se quiser. Tem estrutura, tá? As duas sacadas que interagem as duas suítes. Meu caro, essa é a casa. Se você gostou, tem interesse, chama aí que essa casa vai vender super rápido, tá bom? Quero te agradecer por ter visto mais um vídeo. Deus abençoe, te dê saúde, paz, prosperidade. E que esse ano 2022 seja o melhor ano da sua vida, tá bom? Tchau, gente. Até o próximo vídeo, então. Tchau, meus caros.